do seu irmão. Comércia da glória e passa um som pra ele. E passa um som pra ele, e passa um som pra ele, e passa um som pra ele, passa um som pra ele, passa um som pra ele. Escute, Pedro João está vindo pro templo para um trabalho de oração. O coxo assentado lhe pediu esmola. Pedro respondeu: eu não tenho não. Eu não tenho prata, eu não tenho ouro, mas o que eu tenho isso eu te dou. Em nome de Jesus, levanta e anda. E o coxo levantou. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho são. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho são. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho são. Se você tá duvidando, pega minha mão. Pega na minha mão, vou te passar o som. Pega na minha mão, vou te passar o som. Pega na minha mão, vou te passar o som. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho são. Muitos crentes diz que tem dinheiro, carro importado, mora em mansão. Diz que não tem tempo pra fazer a obra, não gosta de trabalho, de oração. Se o necessitado chega perto dele, precisando de cura, de libertação, este crente não tem fé para orar. Porque ele tem de tudo, mas não tem unção. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho unção. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho unção. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho unção. Se você tá duvidando, pega minha mão. Pega na minha mão, vou te passar o som. Pega na minha mão, vou te passar o som. Pega na minha mão, vou te passar o som. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho som. Ei, irmão, o que faz a diferença na vida do cristão é a unção. Quem tem, tem. Quem não tem, não dá pra disfarçar. Eu quero ver quem tem unção. Quem tem? Vem o cantor, o pastor, o pregador. Vem mulher de Deus, vem pro meio do fogo. Vem, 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 vem. Vem de cheio da unção, vem pro meio do fogo. Deus vai sacudir este lugar com poder. Uma grande explosão vai acontecer. Explosão de milagre, explosão de unção. Onde é que vai ter cura? É libertação. Com autoridade eu vou profetizar. Algemas que prendem, começo a quebrar. As portas fechadas começam a abrir. O mal que impele não vai resistir. A luta que te abate o fazendo prostrar. É hoje que Deus vai te levantar. Ó, oh, levanta, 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 levanta. Ó, oh, levanta, ó, oh, levanta, ó, oh, levanta. Teu ministério é de Deus, tu não pode parar. Ó, oh, levanta, levanta, levanta. Profeta, levanta. Saia desta caverna, levanta. É hoje, é hoje. Deus vai te usar. Por isso a Bíblia diz: para que ande em dois. Para quando um cair, o outro posso levantar. É no meio da luta que se descobre então que ainda existe amigo mais chegado que o irmão. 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 Ainda existe amigo. Ainda existe amigo mais chegado que o irmão. Debaixo desta unção vamos marchar com este varão. Bate o forte o pé no chão, o inimigo vai fugir. Grita glória a Deus bem alto que a muralha vai cair. Quem viu de você, pra você ir a sorrir.
vitória vindo daqui.